pessoal, aqui é o Gabriel da Nova Futura Investimentos. Eu vim lembrar vocês que estamos aqui para ajudá-los a investir e ter a melhor performance nos seus trades. A Nova Futura é parceira do Shake Trades nessa jornada. Aqui você vai encontrar um ótimo atendimento, estabilidade em suas plataformas e os melhores investimentos. Sabe por quê? Aqui é Shake Trades e Nova Futura. Aqui você passa mal. Fala pessoal, eu sou o Shake. Vamos aqui para mais um vídeo na semana, o um último vídeo da semana do nossa estudo aí do, de mercado para o mini índice, mini dólar se você não é inscrito no canal inscreva-se aí no canal é, pega o um material gratuito para você estudar um pouco aí sobre a ação do preço o tá, um price action na aqui a gente tem um canal de materiais tem um, um grupo aí que tem uns links aí de você tem bastante coisa lá para você estudar tem as playlists já prontas aí para iniciantes plataformas e, e tudo mais aqui na playlist e todos os dias a gente faz essas análises aqui tá esse estudo essa análise de probabilidade e vamos ver como foi hoje aqui pra gente o que que a gente teve nesse mercado aqui é o seguinte hoje tivemos um preço que ele abriu deixa eu colocar mais para trás aqui, aqui ó, Deixa eu colocar mais para trás, eu aproveito bem aqui ó a tela, que a gente teve um preço aqui que ele abriu, é, já rompendo a linha de tendência, tá? Ele já abriu, que rompendo a linha de tendência, a gente já veio fazendo compra com ele, segurei a galera até o alvo, tá? Segurei a galera até o alvo, era um pouquinho abaixo que é o alvo era aqui, ó, um pouquinho abaixo aqui. Segurei a galera aqui. Depois a correção: correção, entrada aqui, alvo aqui. Tá, dois tradezinhos já dava para matar o dia, e depois uma nova entrada, rompimento. Inclusive, essa daqui foi a, eu gravei essa operação aqui por rotina do trader. É, era já próximo de 11 e alguma coisa, não 10 e meia, 10 e 40, né? 40. Então a gente fez o primeiro e segundo alvo da, das ondas aqui da operação. Tá, parcial alvo e nas algumas operações eu só fiz a entrada aqui tá e fui fazer parcial só aqui ó fiz parcial só aqui em, outra, em outras contas e a gente não tinha mais que fazer é segurar é, e aguardar que após após um sinal de alta aqui rompimento quem segurou foi lá e bateu o alvo então a gente tinha esse alvo aqui entrada aqui também é alvo aqui então foi basicamente 343 3 direcionais aí. Que, que dava para pegar a meta, legal aqui no final do dia. Sinalizou uma venda aqui. Tá final e com alvo aqui, ó. Tá com alvo aqui. Ele deu o primeiro alvo. Ele chegou e não bateu o primeiro alvo. Stop é parcial, né? A gente faz a parcial nesse fundo. Tá, estopando estopamos do zero. Entramos novamente e foi lá e cravou nosso alvo. Eu só deixei marcado aqui porque eu foi o alvo que estava no EAD. Tá, então, eu deixei esse alvo aqui marcado, que foi o nosso alvo do EAD. tá Então, foi legal aqui. E o que a gente tem amanhã pro o índice? Amanhã para o é a seguinte situação aqui, pessoal. O mercado ele, ele pode continuar aqui, nesse ponto aqui, ele fazer uma correção. Tá? Ele vem aqui fazer uma correção. Às vezes, ele faz uma correção só até aqui só até aqui volta a subir. tá? Faz uma correção aqui volta a subir. Ó. Volta a subir volta a ficar trabalhando aqui nessa região, tá? Pode ficar aqui trabalhando assim, ó Durante a sexta-feira Se não, ele, ele testa aqui Ele pode fazer uma corre, correções aqui Tá? Correções aqui Vim trabalhar aqui E pode vir e trabalhar nessa região aqui São as duas situações que a gente vê aqui pro mercado Tá? E pelo jeito vai ser algo nesse sentido Só se ele romper aqui, né? Testar aqui, romper aqui Continuar uma altinha aqui e se ele só perder esse fundo aqui, a gente fazer, além de já fazer uma venda aqui, tá? para buscar esse ponto, às vezes ele corrige aqui, ele pode continuar uma venda aqui. São as possibilidades que a gente tem para o mercado aí, ok? É provável que ele dê essa subida e fica, e fica aqui, né? E fica nessa região, e bem, bastante tempo, tá? E aí você vai ficar sofrendo um pouco nessa região aqui. Vamos dar uma olhada no, no dólar lá. No dólar aqui, pessoal, eu já vou, antes de começar aqui, a gente vai observar já aqui o, o contrato novo, tá? O contrato novo, WDO, o H, né? Muda aí a, o contrato. A partir de amanhã a gente já começa a operacionalizar ele. Ou você já bate sua meta, você que já bateu sua meta, não precisa nem operar a rolagem, né? Se não quiser operar a rolagem, não precisa operar a rolagem. Se não. Só mudar o contrato aí e já começar a operar a partir de amanhã. O WDOH21 WDO tá? é o ticket novo aí. Tá? É, o que, que a gente tem aqui? É, teve hoje aqui pro dólar. No dólar aqui, o mercado tava bem interessante, né? Só que eu não operei ele aqui. Deixa eu mostrar para vocês o, o contrato do dólar que a gente operou aqui. Pera aí. Vamos voltar lá. No contrato do dólar o contrato do dólar que a gente operou foi esse aqui ó o WDOG g aqui foi exatamente as marcações que eu, que eu fiz aí no, no EAD então o que que a gente fez aqui ó é, a gente começou o dia o aqui é, e só e só ele começou a testar para baixo aqui ele acumulou aqui ó Aqui ele ficou acumulando, a gente tentando fazer compra, alvo, venda, para buscar esse ponto do fundo. Parcial, né? Aí você podia comprar de novo, vender aqui até ele romper. Sempre buscando a compra. Alguém pode fazer venda, às vezes aqui um scalpzinho, mas sempre a gente estava buscando a compra. Buscando esse ponto, compra. Por quê? Porque o nosso alvo era aqui, ó. O primeiro alvo nosso era aqui, então a gente pegou o trade inteiro. tá? E depois a gente pegou o que? Esperou ele sinalizar uma venda aqui. Entramos na venda até o 07, tá? Entrada novamente de compra é, no 14, tá? Entrada novamente de compra aqui no 14, nesse ponto aqui. Depois dele é, faz esse esse Vzinho aqui, confirma a compra. A gente fez a compra até novamente o ponto que ele segurou naquela. Naquela. Naquele supo, aquela resistência aqui, tá? E aí ele ficou trabalhando nessa região, ficou ainda nessa região que a gente estava trabalhando cedo, trabalhamos aqui um pouco, e, e depois a compra, novamente a compra, e foi lá e cravou nosso alvo. Lembrando que a nossa alvo é assim, tá pessoal? É no ponto, tá? Então a gente pegou aqui, é, deixou, deixou para buscar o ponto exato, fez o trade legal, tá? trabalha para observar esses pontos e acaba sendo interessante nossos trades. Aqui é o seguinte, aqui a gente agora, é, Fiz essa venda aqui. Fiz essa venda aqui, alvo aqui embaixo. Após esse ponto aqui, compra stop atrás, parcial nesse ponto aqui. Aqui poderia fazer um. Se você quisesse fazer venda com stop aqui, poderia fazer porque acima desse ponto aqui a gente tinha confirmação de alta e fomos com ele. Muita gente fez essa compra aqui, fez parcial aqui, ó, deu take aqui, tá? Deu takezão aqui. E finalizou a operação aqui. Outros ficaram segurando e acabou que dando na mesma. Se né? você ficar segurando a operação, você sofre demais. Né? Mercado difícil. Né? Não, não, aí você fica sofrendo demais para no final ele ir lá. Tá? Então bateu aqui, você já rapa fora. E para amanhã? Para amanhã, vamos lá no contrato novo. Né? Vamos no contrato novo. E a gente vai nesse contrato novo para a gente observar o que, que a gente vai ter para amanhã aqui. Tá? Para amanhã é a seguinte situação no dólar O preço aqui Ele pode Testar aqui um pouco ó. Testar aqui um pouco Trabalhar aqui um pouquinho Testar aqui ó. Vim testar aqui nessa região tá? Trabalhar um pouco aqui tá Ele pode testar aqui para cima E vir buscar esse fundo Tem essa possibilidade tá? Essa é uma das possibilidades ele já pode abrir aqui, ó, testando aqui, trabalhando aqui, tá? Trabalhando aqui, vindo um pouco mais, trabalhando nessa região, tá? Algo nesse sentido também. Se ele romper esse topo aqui, ó, esse ponto aqui, ele pode buscar esse ponto. Mesmo aqui ele ainda pode fazer uma correção e voltar de novo para dentro, que desse ponto. Se ele ultrapassar aqui, a gente vai segue com ele até esse ponto aqui, tá? É basicamente isso aí. O ponto que se ele ficar consolidado, a gente vai ficar com ele trabalhando nessa região aqui, tá? Fica consolidado trabalhando nessa região. E rompimento de baixa só a partir desse ponto aqui. Isso aqui ele pode vir aqui testar e depois te dar um rompimento de baixa, nunca dificilmente a gente vai Vai de uma vez com ele aqui, porque aqui a região é bem, bem forte aqui. A não ser que ele vem até aqui antes. E depois ele já rompe forte. Mas basicamente a gente está nessa Nessa ideia de trabalhar com ele bastante nessa região aqui. Ó, tá bastante nessa região aqui. Então a gente vai ficar alerta nessa situação aqui amanhã. Ok, pessoal? Por quê? Porque é possível de um rompimento bem forte. tá É possível um rompimento bem forte. Não sei se ele confirma amanhã. É por ser rolagem. Geralmente o pessoal acredita muito na venda. E se de repente muita gente vender aí, né? Pode estar tá dando início a uma na semana aí uma super alta aí, né, do dólar, né, que a gente pode ter essa super alta se ele se ele, ou ele vem testar um pouco mais abaixo, né? Mas se de repente ele já abrir já testar aqui para cima, a gente pode ter uma super alta aí o dólar aí para frente. Então a gente está nessa expectativa aí. Ou a correção, né? ou a gente busca essa correção, ou a gente busca durante a, a, a continuidade aí da semana, aí, essa super alta legal aí. Está tá quase, tá no, quase no ponto. Então, vamos ver se, se tem alguma motivação para isso aí. Um excelente final de semana para vocês, bom descanso, bons estudos. Muita gente que está entrando em AD aí. É, Assistam os últimos vídeos, tá? Se preparem final de semana para a gente entrar com tudo aí na, na semana que vem. Galera do presencial aí, ó, sucesso! Abrimos as inscrições hoje. tá? É, praticamente está esgotado já. É que a gente teve um probleminha que bugou os cartões aí, né? O pessoal foi tudo uma vez e deu uma bugadinha, mas daqui a pouco a gente já libera o link novamente lá, para finalizar, para dar aquela ajustada lá. Tá? qualquer coisa eu abro outra outra turminha se eu conseguir um lugar é próxima de próxima data ali eu eu abro outra turminha ali de, na mesma cidade certinho tá a gente vai vendo a possibilidade tá muita gente aí tá então é isso aí valeu obrigado sempre aí por estar sempre junto aí sempre colaborando com o canal um abraço para todo mundo e até a próxima pessoal valeu